moçada, beleza? Como é que você tá? Seguinte, pra quem não me conhece, eu sou o André, tô começando mais um vídeo pro canal. Galera, tamo aí com o PES 2020 Mobile e hoje a gente vai jogar com Pires. Mas antes, galera, se você é novo por aqui, ó, gosta de PES Mobile, gosta de assistir gameplay, cara, gosta de assistir Pack and Open, mano, deixa aquele like ao monstro, se inscreve no canal e também, aqui embaixo tá aparecendo meu Instagram. Sim, meu Instagram de vez em quando eu posto, quer dizer, direto eu tô postando coisas lá nos stories, e se você quiser dar uma conferida, passa lá, @carvalhoplay, tá aparecendo aqui embaixo. Então galera, hoje a gente vai testar o Pires e cara, dá uma avançada aqui nas nossas pontuações online. Olha aqui ó, eu tô com 1.308 pontos. Cara, eu já cheguei a 1.335, só que eu perdi umas duas, quase na sequência, e perdi esses pontos todos. Quer dizer, eu perdi duas, empatei uma, e perdi minha pontuação, então agora eu tô com 1.308. Cara, é tenso, velho. Jogar online é tenso. Ainda mais que agora meu time tá ficando mais forte. Tô pegando times mais fortes ainda. E o negócio tá treta. Vamos aqui, ó. Esse é meu time. Já tá legal? Tá, mas a gente precisa melhorar mais um pouco. E eu coloquei o Pires aqui no time. É, ele tá 88 full já. Cara, seguinte. Aí você fala, ah, André, coloca o escudo do Arsenal pra ele aumentar de over. Galera, seguinte. Se o Pires for bom mesmo, ele vai ter que provar aqui, sem escudo. Porque se ele for jogar no meu time, eu não vou usar o escudo do Arsenal. Ele vai ter que jogar assim. Porque, cara, não dá. Ele vai ter que jogar assim. Se ele jogar assim e jogar bem, sim, vai ser nosso titular. Aqui, ó. As habilidades dele são bem legais. Eu curti as habilidades dele. Tem 1,85 m. Você puxa pra cá, ó. Ele tem passe rasteiro e passe alto, cara, legais, muito bom. Tem uma finalização ótima, tem uma velocidade muito boa, força do chute. Contato físico já não é legal, só 70. Mas, cara, nem o jogador que eu já tava usando não tem contato físico, então não vai fazer tanta diferença. Resistência, 86. Então, é isso, vem comigo. E o kick, ele é melhor um pouco do que os outros. Porque esse aqui nunca vem cansado, velho. É Legend, então nunca vem cansado. Então é isso. Vamos pro online e ver se esse time joga bem. Cara, quero fazer gols. E hoje vai ser a primeira vez que a gente não vai com o escudo do Atlético de Madrid. Vamos jogar sem ele também. Vamos com o escudo da Inglaterra. É isso daí. Vamos aqui, ó. O primeiro evento. E vamos ver se a gente consegue ganhar, e o Pires jogando bem, que é o mais importante. Fala aqui nos comentários, você tem ele? Ele joga bem no seu time? Já atualizou os dados, foi bem rapidão. Nosso primeiro adversário tem 1.062. Vamos ver aqui. Olha quem veio cansado, Casemiro. Mas olha quem veio pra jogo, Kimmich. O Kimmich tá na semana boa hoje, então, cara, sempre vai vir pra jogo. É isso. Vê aqui, o time nosso adversário. E tá aí Aubameyang, Lukaku. Mano, esse Lukaku é muito enjoado, velho. Na moral. Neymar de meio atacante. Ah, cara, eu peguei o Neymar. Só falta evoluir. Porque não tá evoluindo. MLG. Olha quem tá de MLG, cara. Nossa, velho. Quem é que coloca o Mbappé de MLG? Tá louco. Ali de MLG ele perdeu só 12 pontos. Nada demais. Vamos, Pires. Nossa. Que passe, hein, filho. É, mas também eu queria muito. Olha o passe que eu queria dar pro cara. Vamos aqui, ó. Pires. Vai chegar. Nossa, Fernando Torres. O que que tu fez, cara? Bora. Vamos aqui, ó. Fernando Torres. Nossa, travou. Boa. Voltou. Pires. Pires. Aqui. O goleirão pegou, cara. O goleirão pegou. Era pra ter batido chapada. Dá vida pelo meu time. Tu vai ser titular. Ah, aqui eu não queria muito não, cara. Eu tô errando. Eu tô errando. É a primeira do dia, mas eu tô errando muito. Boa. Pires aqui só Kimmich. Mano, o Kimmich jogando setado é um deus, velho. Na moral, o cara rouba todo mundo. Vamos, Pires. Aqui. Opa. Aqui. Furlan.
Agora sim encaixou, cara. Agora encaixou. Triangulação ali é Pires, Fernando Torres e Forlan. Show! Nossa, agora funcionou. Ah, garoto, vem, vem comigo. Nossa, vou marcar aqui. Ainda bem que ele bateu fraco, cara. Ainda bem que ele bateu fraco. Nossa, meu jogador não tá setando, cara. Que isso? Meu jogador. Buou, Black! Mostra quem tu é, garoto. Vamos! Nossa, velho, fiquei mudando a seta ali e meu jogador não apertava a pressão nunca. Meu celular, na verdade. Tira. Goretzka. Tirou. Pires. Tirou de novo. Forlan. Nossa. Bora. Aqui, ó. Opa! Nossa, impedido. Nossa, Forlan aí. E aí, cara? E aí, meu chapa? E aí, meu brother? Pires? Opa, olha, toma essa enfiada de bola. Toma essa enfiada de bola. Toma esse gol. Toma essa enfiada de bola e esse gol. Pires? Mano, que é isso, cara? Pires tá jogando muito. Opa! Aí sim, ô Black! Sai do gol, garoto. Respeita, ô Black. Se a gente ganhou de 2 a 0 porque o Black mitou também, cara. E sim, Pires jogou muito. É, cara, Pires jogou muito. É certo que a gente mandou na partida. Mas, cara, o Pires jogou muito bem, velho. Vamos ver aqui a pontuação dele. Olha isso. Deu uma assistência, chutou no gol. Foi um monstro. É isso. Vamos que vamos. Mais uma partidinha? Vamos lá. Vamos ver com quantos pontos também a gente ficou. Olha isso. A gente subiu aí. Quantos pontos? 5 pontinhos. Legal. 13 pontos. Agora a gente tá com 1.313. 13, 13. 13, 13. 13, 13. É isso. Vamos aqui, ó, para a próxima. Vamos jogar mais uma partidinha. Mais uma vez, atualizou os dados. Nosso próximo adversário, Vascaíno, 1.241 pontos. Moleque é brabo. Mano, jogar com o Vasco é tenso, velho. Jogar contra o Vasco é complicadíssimo. Mano, o Kimmich jogou muito a partida passada, velho. Eu vou dar mais uma chance para ele. Mais uma chance. O cara jogou muito. Rabiot também vai jogar no meu time. Rabiot e Goretzka. Nossa, velho. Tá, vou colocar. Vou colocar. É isso. Quem tiver com a seta melhor, joga no meu time. E olha o time do nosso adversário. Meu amigo. Vai tenso, ó. Vamos nessa. Fernandinho Torres. É ele mesmo. Nossa, a gente tocou errado. Era pra ser lá no centroavante já. Olha aqui, o bruxo. O bruxo já. Nossa, fazendo bruxaria, cara. Roubando a bola. Vamos aqui, ó. Hakimi. Aqui, ó. Opa! Toma essa! Que isso, cara? Que jogada! Que jogada! Gol! 1-0. Vamos! Caramba, que jogada! Que jogadinha show! Vamos, Goretzka. Ah, velho, nosso adversário é desses, cara. Olha o kickoff que eu tomo, velho. Nossa, mano. Olha o kickoff que eu tomo, cara, na moral. Ah, vamos lá buscar o gol de novo, né? Ah, mas eu não prestei atenção nesse kickoff nojento, cara. Vamos, aqui. Vamos! Não sabe criar jogada? Vamos lá. 2-1. Mano, eu fico pé da vida quando eu tomo esses kickoff, cara. Na moral. E é porque é a jogada mais manjada do PES. Só que de vez em quando eu não caio, porque eu não tenho certeza que o cara vai fazer isso. Agora eu já tenho certeza. Vamos tentar marcar. Ó, quando a gente marca, ó. Ó, agora eu sabia que ele ia fazer. Aí eu marquei. Agora eu tomei porque eu não sabia que ele ia fazer isso. Mano, essa jogada é manjada demais. Kickoff é manjado. Goretzka. Bora. Nossa! Falta não existe, Konami. Obrigado por não existir falta. Bora. Fernando Torres. Ah! Nossa, o goleiro pegou. Que safado, cara. Bora, vamos reiniciar essa jogada.
You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not. Vamos. Toma essa enfiada de bola. Toma essa enfiada de bola do Pires. Toma essa enfiada de bola do Pires. Aí sim, cara. Forlan. 3. Só hat-trick. Só hat-trick. Na moral, que isso, cara. Pires tá jogando demais. Na moral. Que isso, cara. Vamos lá. Vamos ó, tentar marcar aqui, ó. Ah, cara, agora eu tava esperto no teu kickoff. Tá, agora eu tô esperto. Eu tomei aquele lá porque eu não sabia que tu ia fazer um kickoff. Mas agora eu tô esperto. Aqui. Pires. E acaba o primeiro tempo 3-1. Simplesmente o Forlan e o Pires estão destruindo. Vamos tentar aqui, ó, marcar essa jogada chata de novo. Vamos lá. Não precisou nem marcar, ele errou já logo no começo. Ele errou logo no começo. Fernando Torres. Nossa, eu quis cortar pra, pra chutar pra dentro, cara. Pra dentro? Como assim, André? Pires. Aqui? O goleiro defendeu. Opa. Nossa. Aqui, ó. Nossa, o cara... Meu zagueiro salvou, porque o cara fez uma festa ali na minha zaga. O goleiro, o meu zagueiro salvou. Mitou agora. Boa, Black! Agora foi tua vez, garoto. Relaxa. Aqui tem goleiro. Estamos relaxados. Aqui tem goleiro. Aqui tem goleiro. Aqui tem também Pires. Aqui é a terra dele, cara. Aqui o homem imita. Bora. Forlan. Vamos. Forlan. Vamos. Tá aí. Quatro. Quatro dele. Simplesmente quatro. Forlan. Vamos lá tentar marcar aqui o kickoff do cara outra vez. Vamos. Boa. Kickoff aqui não existe, cara. Kickoff não existe. Pode tentar jogar de outra maneira, porque kickoff tu não vai fazer gol. Ainda vai desperdiçar a jogada. Vamos, aqui. Não vou falar nada, porque já virou passeio. 5-0. O cara vai fazer kickoff de novo, será? Mano, 5 tentativas que dá errado. Será que ele vai tentar outra vez? Meu amigo, 6 tentativas que dá errado. Tu toda... Mano, só tentou, só fez a primeira vez, cara. Das... Segundo, tu não faz mais, não. Pires. Kimmich. Aqui. Aqui. Nossa. Aqui. Opa. Vamos. Vamos pra cima, garoto. Bora, bora, bora. Opa, mano, esse Kimmich, que isso, cara? O Kimmich tá jogando demais. O cara tá em todo canto, velho. Aqui. Pires. Rolando. Rabiu. Bate. Bate de novo. Será que ele vai tentar outro kickoff? Será que ele vai tentar outro kickoff? Não é possível, cara. Outro kickoff. Mano, tu não desiste não, né? Brasileiro não desiste, né? Tenta, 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 sabendo que não vai conseguir. Vamos. Aqui. Nossa, ia ser o 7. Nossa, ia ser o 7. Fernando Torres não alcançou. Não alcançou. 6-1. Sim, 6-1. E a jogada do cara era kickoff. Toda hora kickoff, mas não funcionou, cara. A gente massacrou, velho, na moral. Deixa eu ver aqui. Olha a nossa pontuação. Pires deu quantas assistências? Uma assistência, mas, cara, Pires participou muito da jogada, velho. Gostei muito. E a gente conquistou mais 10 pontos. Sim, mais 10 pontos. Caraca, velho. Essa daí foi uma goleada. Foi uma das maiores que eu já fiz vídeo. Você é louco, velho. Vai estar aqui em próximo, a gente com certeza zerou o evento.
E galera, sim, a gente só precisa dar um pouco mais de evoluída no nosso Pires. Mas cara, ele tá jogando demais. Demais mesmo. Mas é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Fala aqui nos comentários, você gosta do Pires? Qual a sua opinião sobre ele? É isso, vou ficando por aqui. Um beijo no coração, valeu, fui! My own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.